Ah, voltamos aqui, estamos subindo em direção a Universal Studios. Uma espécie de bondinho. O cara tá lá vendo o que tem em volta e tal. Estamos no último banco, frio do caraca aqui. Ó. Boa tarde. Bem atrás mesmo. Aqui quando chegar lá, guys, we're passing up toll number 3. Aqui ó.